que é isso agora? O que estamos fazendo presos aqui? Disseram que era uma coisa importante. Só espero que realmente seja. Soldados, nós fomos convocados para uma missão do governo que vai envolver a máquina do tempo criada pelo Dr. Harper. Vamos logo. Como assim viagem no tempo? Fomos convocados pelo governo. Atenção para todos os soldados. Vamos iniciar o treinamento para a missão do governo. Droga! Essa não. Bem, você possivelmente vai ser reprovado. Bem, o meu nome é Bruce. E eu vou ajudar vocês dois nesse treinamento. Vamos lá, soldados. Essa imagem que vocês estão vendo, soldados, são de objetos não identificados que atacaram a Marinha dos Estados Unidos. E esses objetos têm a ver com uma lenda indígena chamada Kaisai. E essa lenda dizia que uma raça misteriosa ia atacar o mundo no futuro, junto com dinossauros e outros animais do período Cretáceo. E a gente vai usar a máquina do tempo para executar esses aliens. Caramba! Que doideira! Vamos nessa. Fiquem quietos, pessoal. E preparados. Essa não é a raça misteriosa!